História dos meus mais antigos antepassados de quem muito me orgulho descender. 28 de julho de 1373. Teve mercê dos direitos e rendas do almoxarifado de Beja confirmado por Dom Fernando I, rei de Portugal, Dom Martim Afonso de Melo, meu 24º avô, 5º senhor de Melo, senhor de Linhares, Ceia, Gouveia, Celurico, Penamacor, vassalo do rei Dom Fernando I de Portugal, fidalgo da casa do infante Dom Pedro, alcaide-mor de Lisboa, alcaide-mor de Abrantes, alcaide-mor de Monsanto, pentavo de Pedro Álvares Cabral, descobridor do Brasil. Dom Martim Afonso de Melo, 5º senhor de Melo, senhor de Linhares, Ceia, Gouveia, Celurico, Penamacor, vassalo do rei Dom Fernando I de Portugal, fidalgo da casa do infante Dom Pedro, alcaide-mor de Lisboa, alcaide-mor de Abrantes e alcaide-mor de Monsanto, nasceu em 1320, era filho de Dom Martim Afonso de Melo, 4º senhor de Melo, guarda-mor de Dom João I, alcaide de Campo Maior, e de Dona Marinha Vasquez de Albergaria, neto paterno de Dom Afonso Mendes de Melo, 2º senhor de Melo e de Dona Inês Vasquez da Cunha, e neto materno de Estevão Soares de Albergaria, o Velho, e de Dona Maria Rodrigues Quaresma. Dom Martim Afonso de Melo viveu no século XIV e foi o 5º senhor de Melo e também senhor de Linhares, de Ceia, de Gouveia, de Celurico, de Vila Franca, Boças, Covas e Aldeia do Rei e de Penamacor. Dom Martim Afonso de Melo foi fidalgo da casa do infante Dom Pedro, rico homem de Dom Fernando e de Dom João I. A 27 de fevereiro de 1367, foi nomeado alcaide-mor de Lisboa. A 14 de setembro de 1369, tornou-se senhor de Juro e herdade de Gouveia. A 11 de novembro de 1372, foi nomeado alcaide-mor de Abrantes e recebeu mercê das julgadas de Leiria e dos direitos de Gulgã e Baralha, Santarém, em paga de seus maravedis para servir com 20 lanças. A 12 de abril de 1373, tornou-se o 5º senhor de Juro e herdade de Melo, confirmado por Dom Fernando I após muita contenda com os seus familiares. A 28 de julho de 1373, pela mesma paga, teve mercê dos direitos e rendas do almoxarifado de Beja. A 3 de agosto de 1373, foi nomeado alcaide-mor de Monsanto. Em 1373, foi também alcaide-mor de Celurico da Beira e de Linhares. A 5 de março de 1375, tornou-se senhor de Juro e herdade de Baltar e Passos, Passos de Ferreira. A 26 de setembro de 1379, teve mercê de todas as rendas e direitos reais de Gouveia e Linhares. Foi vassalo do rei Dom Fernando e partidário da causa de Castela na crise da sucessão, 1383-1385. Mais tarde, com a morte de Dom Fernando I, de Martim Afonso de Melo apoiou o partido de Dona Beatriz, filha de Dom Fernando I de Portugal e esposa de Juan I de Castela, contra o mestre de Avis, futuro Dom João I. Com a vitória do mestre de Avis, que assumiu o trono de Portugal, Dom Martim Afonso de Melo acompanhou a rainha Dona Beatriz para Castela, onde, segundo a tradição, ele faleceu com 101 anos. Dom Martim Afonso de Melo e seu irmão Dom Estevão Soares de Melo ocuparam a quinta em honra de Melo e contenderam, desde 1342, com a prima e o mosteiro de St. Clara de Coimbra por causa da sua posse, tendo ambos sentenças reais desfavoráveis em 1352, acabando Dom Martim Afonso por estabelecer um acordo com o mosteiro a 26 de março de 1356, trocando a sua quintã da Gopeneira, no termo de Santarém, por todos os direitos à quintã em honra de Melo que o mosteiro tinha. Finalmente, em 1373, o rei Dom Fernando I confirmou-lhe o respectivo senhorio, em carta que diz: Martim Afonso de Melo nosso vasalo tiemos por BEE e mandamos que ela haja no dito logo de Melo toda a judição civil per esta guisa que o conselhou do dito logo em lei a seus juízes do civil e em lição vá ao dito Martim Afonso e sejam os ditos juízes confirmados por o dito Martim Afonso e das sentenças dadas per esses apelaram para o dito Martim Afonso e das do dito Martim Afonso apelaram pera nos família e descendência. Dom Martim Afonso de Melo casou por 2 vezes, a primeira com Dona Mécia Vasquez, de Rezende, Pimentel, minha 24ª avó, filha de Dom Vasco Martins de Rezende e de Dona Guiomar Martins de Soalhães, de quem teve. Dona Violante de Melo, casou com Martim Vasquez de Goés, senhor de Goés. Dom Fernão Afonso de Melo, casou com, nome desconhecido, Fernandes Pacheco. Dom Rui Vaz de Melo, casou com Dona Aldonça Pires de Castro, meus 23º avós. O segundo casamento foi com Dona Inês Lopes de Brito, filha de Rui Lopes de Brito, de quem teve. Dom Estevão Soares de Melo, 6º senhor de Melo, casou com Dona Teresa Freire de Andrade. Dona Beatriz de Melo, casou com Dom Álvaro da Cunha, 3º senhor de Pombeiro. Fora do casamento teve. Dona Uzenda Afonso de Melo, casou com Dona Joana Mendes de Oliveira.